A notícia não para. Rapaz, me dá o rosto do cara. Quem que é o vizinho que apanhou e morreu? Você não vai acreditar, a história nem começa com o vizinho. Quem que é o filho que usou a matara dos dois? Você sabe qual deles? O da esquerda é o filho de camisa rosa? Esse é o cara que matou a mãe? Meu Deus. O cara que vai para matar a mãe, ele não consegue, mas ele coloca fogo na mãe. E depois tira a vida do vizinho que quis ajudar? Que é isso? Põe no ar. Familiares, amigos e vizinhos ainda não acreditavam na morte de Claudinei Júlio Guilherme, de 46 anos. Assassinado a sangue frio por Magnelson Lopes Ramos, de 35 anos. Sinceramente, muito complicado, porque foi eu que socorri ele da mão do outro. Não tem nem palavra para descrever o que eu tô sentindo nesse momento. Não só eu, mas como a família toda, né? O crime foi no bairro Vila Gomes, em Igarapava, interior de São Paulo. Tudo aconteceu após um dia exaustivo de trabalho de Claudinei, assim que ele chegava em casa. E o assassino morava bem em frente. Era aqui, nessa casa, que vivia Magnelson. E foi nesse ponto onde toda a discussão aconteceu. E ele atingiu Claudinei no peito com um golpe de faca. Meu irmão chegou do serviço e só falou, mãe, né? Tudo bem, era costume dele, todas as vezes chegava em casa e falava, mãe, né? Aí eu peguei, continuei lá. De repente, minha mãe começou a me chamar. Eu saí aqui fora e eu estava discutindo com o rapaz ali, né? Aí eu cheguei perto para ver se apaziguava. Aí eu olhei na mão do rapaz, ele estava com uma faca toda ensanguentada de sangue. Eu perguntei pro meu irmão, ele te feriu? Ele te furou? Ele falou, furou. Aí, naquele momento, eu vi um pedaço de pau no chão, peguei e já parti para cima do rapaz, dando umas porretadas nele. Ele saiu correndo e entrou dentro da casa lá e trancou o portão, entendeu? E eu, naquela ânsia toda, eu vim socorrer meu irmão. Uma amiga e vizinha também viu tudo. Quando eu escutei a facada, eu já saí para fora, já vim aqui socorrer a mãe dele, porque a mãe dele já, ele caiu no pé da mãe dele, aí a mãe dele começou a querer cair pro chão, sentei ela ali, fui buscar água para ela, sabe? Aí eu ajudei bastante ela, ajudei por dentro do carro, foi muito difícil nessas horas. Magnelson fugiu, mas logo foi encontrado pela polícia militar. Claudinei chegou a ser socorrido pelo irmão e levado para a Santa Casa da cidade, mas não resistiu aos ferimentos. Era nesse hospital que ele trabalhava como segurança da ala psiquiátrica. A instituição lamentou em uma nota nas redes sociais a morte do funcionário. Ele era muito gente boa, conheci ele desde pequeno, ele brincava com meus irmãos, me pegava no colo. Para a gente está sendo muito difícil. A motivação para a discussão entre os dois seria porque Magnelson, que é usuário de drogas, teria agredido e ateado fogo dias antes na própria mãe. Claudinei suspeitou do vizinho quando viu a idosa internada na Santa Casa de Igarapava. Mesmo sem prestar queixa na polícia, um sobrinho gravou a conversa telefônica com a mulher, que entregou o filho. O áudio repercutiu nos grupos de mensagens da cidade. O que, que aconteceu dessa vez? Uai, dessa vez ele pôs fogo em mim. Ô tia, mas ele pôs fogo, não sei, você não fala nada pra polícia, por quê? Aqui ele chamou a polícia, mas ele tava me ameaçando que se eu falasse, ele ia me acabar. Ô tia, de matar. A polícia não foi aí tomar seu depoimento? Aham. Por que que você não falou para eles que você foi ameaçado? Eu estava com medo. Uns dois dias antes, antes dele colocar fogo, ele colocou a faca nela e ameaçou ela. E pegou o vidro de acetona, jogou nela e pôs fogo. Só que aí ele pegou, não sei o que pensou na hora, pegou
deu um jeito de apagar o fogo dela, pegou ela e levou para a Santa Casa. Só que chegou na Santa Casa e ele falou que ela tinha posto fogo nela. E ela, com medo, porque ela vivia abaixo de ameaça dele, pegou e falou que ela que tinha posto fogo nele. Mas depois, tem até um vídeo circulando aí que ela confessou que foi ele que pôs fogo nela. Só que ela não falou que era ele, o medo dele, da ameaça dele. Meu irmão, ele era o seguinte, igual eu falei, ele era muito de boa, tranquilo na dele, mas só que se ele viesse um homem batendo numa mulher, ele ia tomar as dores, entendeu? O assassino foi levado para a delegacia de Ituverava. Após prestar depoimento, Magnelson acabou preso em flagrante por homicídio. A gente espera justiça, porque ele já tacou fogo na ex-mulher dele, café quente, tacou fogo na mãe dele e falou, pôs faca no pescoço dela e falou pra ela chegar lá na Santa Casa e falar que não foi ele. E de madrugada ele sai que nem louco pedindo dinheiro pra comprar droga. E a gente tá com medo já dele aqui solto. Eu espero que a justiça seja feita, né? E que ele pague pelo crime que ele cometeu. Fico com uma dor no coração com essa mãe. Fica com medo do filho. A mãe tem medo de ser assassinada pelo filho. E ela fala como se estivesse acuada. Daí o cara, ô tia, vem cá, mas por que você não fez isso? Eu sei que ele está revoltado com o cara, mas tadinha, ela fica acuada. Tava com medo. Um cara desse que não sustenta o vício que ele tem, que já jogou água quente até na mulher e na mãe. Tomara que você encontre uma cela bem fria e nem um café quente para você. E por muitos anos, porque é o que você merece.